amigo que acabou de cantar a mim, que é muito fadista, que vive real. É o mais velho de todos, mas continua a ter uma voz. É com o amigo do Porto. Meu amigo Oscar Ferreira. E eu queria apresentar o grupo à guitarra portuguesa, Zé Guiar. Tiveram medo, não sabiam o que, mas calculavam,
olharam para ele e disseram: não chores. Miguel, não chores. A senhora já era tão velhinha. Ela já era tão velhinha. Não chores, ela era muito velhinha. E eu disse: era velhinha, mas eu montava nela todos os dias.